A ocorrência foi durante o fim de semana. Este caminhão era conduzido por um pernambucano de 28 anos. Ele informou que trabalha de motorista para o atual detentor do caminhão e que estava realizando sua primeira viagem transportando canos de PVC e caixas d'água provenientes de Bezerros, no estado do Pernambuco, para Belém, no estado do Pará. Foi aqui, no posto de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal, que a equipe de plantão, durante uma abordagem de rotina, identificou nas placas alguns elementos que, apesar de bem feitos, estava fora dos padrões de gravações originais de fábrica. Após a verificação das numerações delas, bem como a do chassi, foi constatado que o veículo havia sido roubado. A placa original era do estado de Goiás, com declaração de roubo do município de Custódia, Pernambuco, em maio de 2018. Diante disso, os policiais rodoviários federais conduziram o motorista e o caminhão para a Polícia Civil em Caxias. Apresentaram o caminhão aqui juntamente com o condutor e o delegado plantonista fez a apreensão, colheu as oitivas dos policiais rodoviários federais e também do motorista, né, que teceu detalhes de como recebeu esse caminhão, que seria a primeira viagem, né, e indicou o proprietário. E esse caminhão está apreendido, vai ser submetido a uma perícia pelos peritos do ICRIM para que eles possam dar um laudo atestando realmente a situação do veículo e seja anexado ao procedimento policial. O delegado regional da Polícia Civil também alerta que as pessoas devem estar atentas na hora de comprar veículos usados, conferir a documentação. Quem adquire um produto que saiba ser de origem criminosa, né, ele responde pelo crime de receptação dolosa. Se essa receptação for em atividade comercial, ela qualifica, é a mais grave do Código Penal. E se ele adquire um bem, guarda, tem depósito, de alguma forma está com a posse deste bem e que deveria saber que é de origem ilícita, também responde pela receptação desta feita, a receptação culposa. Isso aí é quando você adquire um bem e pela desproporcionalidade do preço de mercado, é o que você está adquirindo, você deveria saber que aquilo ali tem alguma coisa errada, ou seja, é de procedência ilícita.